Que é? Chega de lá já aqui um truque de eagle assim, velho. Pau! Fui hip fire, fui bem à tal. Ainda por cima fui headshot. Foda-se! Fiquei a uma hora bonita! Ai, não acredito nisto. Poco. Do you want to smell? Smell this bitch. Drugs, drugs. Ui, one type na câmera. Ui, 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 ui. Não digo mais nada. Olha, sei, sei. They left the game. Não, vi o meu próprio player. Nem digo mais nada. Vé. Encaixou, vé. E foi o Albang. Esta puta estava a correr. Stick on my hand as it felt like you took my soul from me. You gave me all your ecstasy. I thought that we were meant to be. Your love is suicidal. To me, your love is suicidal. To me, your love is suicidal. Ooh, ooh, to me, your love is suicidal. Rapaz, vocês querem virar um... Porque matou-me. Rapaz, mas vá para o caralho, sabes que foi sem querer. O que é que se faz nessas situações? Olha,
Olha, mas vai para o coro. Bem, deixa-te merda, que queres perguntar-me a vocês. Pois, e tu a dizer tipo, nessas situações tipo, pedi desculpa ao isso, mas está awesome. Pai, desculpa. Desculpas na Spider e Vitas. Olha, vá para o coro. Ver o contacto, não mates. E tive que voltar a colocar o grave, porque isto estava difícil de controlar as coisas. Eu aceito a maneira que tu já ouvis, né? Claro. Posso dar one type? Não, isso não é merda. Sou Phoenix, eu não acredito nisto. Porquê que foi quando logo eu entrei? Deixa quando tu entraste. Morto. Na fiena. Morto. Ah! Mas não. Comprei! Quantos alpha packs? 14! Já tenho Interessante. Foda-se. Bem, isto agora vai, olha, foda-se, não vem para casa, não vai. Olha. Oh, bonito. Não é mal, porque também não tenho nada para o que é pequeno jeito. Oh, Dorod! Vá, por favor, uma coisa de jeito. Oh, gostei. Por acaso gostei. Tipo uma pintura carbono ou isso. Não, gostei muito, por acaso. Faz-me lembrar aquela pintura carbono do Block of Truth. Gostei. Ainda por cima para o Amai. É roxo. Será que é Black Ice? Não vai ser Black Ice, mas pronto. Não vai. É só estas merdas assim. É a parte de baixo para aquilo que tu recebeste. Oh! Blackhouse! Blackhouse para o LMG! Caralho! Não! Blackhouse para o LMG! Ah, pai, não acredito nisto! Bruv! Chegamos going psycho! Chegamos going down! Isto era o Wolf? Era o Wolf! Mentira! Era o outro, não era? She got me going psycho! She got me going down.